um dos melhores zagueiros da história. Nascido no dia 2 de fevereiro de 87 em Barcelona, de uma família muito rica. Seu pai era advogado de sucesso e sua mãe uma diretora de hospital. Desde pequeno amava a bola. Um dia o pior quase aconteceu, quando caiu da laje enquanto jogava a bola. Ele ficou em coma por 2 dias, mas venceu a batalha contra a morte. Sua família amava o Barcelona, e ele também, começando sua carreira lá, com apenas 10 anos. Se tornou um dos defensores mais fortes e altos. Ele quis mais desafio, e foi para o United, e no início recebia nada. E lá, ganhou até Champions. Em 2008, voltou para seu time da infância, e já ganhou mais uma orelhuda. 2 anos depois, Copa do Mundo. E dali em diante, foram só glórias, se tornando um dos melhores zagueiros do mundo. No Barça, foram 31 títulos, 616 jogos, 224 vitórias, 118 empates, 74 derrotas e 52 gols. Infelizmente, no dia 5 de novembro de 2022, aos 35, fez o último jogo de sua carreira. O pai do Gavi, Gerard Piqué. E desse, você sabia?